Fala galera, tranquilidade, eu sou o Mega, sejam muito bem-vindos. Se você está assistindo esse corte aí no YouTube, não se esquece de curtir, comentar e compartilhar com alguém que tenha interesse nesse tipo de conteúdo. Então, bora pompar a vontade de todo mundo para poder agradar o máximo de pessoa possível, tá ligado? Porque é sempre bom a gente, como amigo, tá fazendo as paradas por todo mundo. Mas se der, a gente joga. Ainda mais hoje que a live é mais curta aí que ferrou mesmo. Blox Fruits. É, eu sei que teu jogo favorito é o Blox Fruits. Por algum motivo eu tô ciente dessa parada, sabe, Love? Tá, aqui é uma loja de Avatar. O que que seria isso daqui, ó? Por que que aparece esse bagulho arma nuclear aqui? Cada paradinha dessa daqui que eu passo gera uma moedinha. Deixa eu botar som aqui no jogo. Nossa, tá uma musiquinha bem balada, né? Sério, cara, Blox Fruits não é teu jogo favorito? Eu jurava que era, Love. Caraca, tu viu ontem que eu peguei os quatro itens do Katakuri V2? Que cagada, cara. O que que significa esse 2,7 aqui, ó? Ah, é a altura do salto. E aí vai chegar num ponto que eu não vou conseguir pular porque vai estar muito alto. E aí eu tenho que comprar algum tipo de melhoria para poder pular mais alto. Seria isso, Jefferson? Meu jogo favorito é Roblox. Roblox não é jogo, cara. Roblox é uma plataforma que te proporciona a possibilidade de conhecer várias experiências diferentes, brother. Mas não adianta, a gente continua falando, chamando Roblox de jogo, né? Não tem jeito. Eu também tô nessa vibe aí, pra mim também é jogo, não adianta. É igual esse negócio de anime, os outros ficam às vezes na live quando eu tô conversando me corrigindo, que eu falo, ah, pô, quando eu era moleque eu via desenho, desenho. Porra, na minha época aquilo era desenho, cara, hoje em dia é que é anime. Aí tô chegando no máximo meu aqui, hein, Jefferson. Caraca, não passo do 84. Ah, passei. 85. 86, 87. Ah, mentira que eu vou travar aqui, ó. O Jefferson conseguiu. Eu não consigo, não. Ah, eu travei aqui, eu não consigo mais do que isso. Ah, fui.
Caraca, 98. 100. 101. 104. Porra, Jefferson, tu me desafiou a chegar no 127. Caraca, mano, vai ser difícil isso, hein? E aí, Fabrete, tudo bom, cara? Como é que você tá? Olha o Caio aí, ó. Falei, Caio, belezinha? Demorei, mas eu recuperei a conta. É, cara, eu não vou passar daqui não, Jefferson. Do 108, não. Meu boneco não chega nem perto daquilo lá. E pior que agora ele foi, hein? Que cagadola. Tem alguma parada bugada que permite a gente conseguir pular de vez em quando e travancar aqui o bagulho. Aí. Entra aí, meninos. Vem tentar chegar no 127 também. Foi. Caraca, tô no 115. Quer dizer, 114. Droga. Ué, que monte de coisa é essa daqui, ó? Ah, essa daqui são coisas pra poder comprar. Caraca, eles te dão item pra você comprar os bagulho ali. Ao final. Entendi, ó. Ah, mas esse daqui eu não tô conseguindo sair do 114, não. Não ainda. Eu acho que eu não chego no 118, não. Meu boneco não vai mais alto. O boneco do Jefferson consegue pular facinho. O meu não vai não, mano. Como é que pode isso? O Jefferson já passou aqui umas 3 vezes. Caraca, mané. Doideira.
É, Jefferson, acho que por problema de problemiação técnica, o meu boneco não pula mais alto do que isso aqui, cara. E pior que eu tô pertinho do final, que eu tô vendo ali o final ali no bagulho. É, eu fiquei a quatro paredes de chegar no final do jogo. Que ranço. Bora, boneco! Pula! Aê! Boa! Mais um pulo! Vai, filha da puta! Pula, caralho! Porra, todo mundo pula, menos eu. Puta que pariu. Só que eu tento mexer essa tela um pouquinho rápido, igual tu tá falando, e mesmo assim ele não vai. Não, não quero nada disso não. Eu apertei o botão sem querer. Pra ver se algum botão ajudava ele se agarrar e pular, sei lá, mais. Mas não vai não. Bora, boneco, pula esse treco. Bora, maluco. Pula! É, eu não pulo. Aí foi. Bora, boneco, vai, pula, maluco.
Pior que eu tô conseguindo pular com os bracinhos acima do muro, mas ele não tá coisando ainda. Maluco. Ali tá o 17. Ou seja, ali é a última etapa do bagulho. Caraca, mané! Vai, boneco! Pula, vagabundo. Cansado de pular. Eu vou jogar sim, Fabrete. Depois desse daqui eu vou no Blox Fruits. Tem alguma sugestão de jogo para poder a gente jogar depois do Blox Fruits? Que é isso aqui, ó? Salto gratuito, não, que salto gratuito aqui, ó. Complicado. Caraca, mano, há duas casas de chegar no final. Foi. Caraca, maluco, nem acredito que conseguia. Deus que me perdoe.
Eu não consigo passar do 109. Pois é, cara, é difícil. E aí, Leon, beleza, cara? Boa tarde, como é que você tá? Tranquilidade? E o fim da estrada é no 118. Ou seja, eu tô no final, falta só um ali, ó. Eu pensei que eu tinha empacado no 114, mas eu fui tentando, fui tentando, fui tentando. E aí, milagres foram acontecendo e eu fui conseguindo passar por cima do muro. Como é que ela tá mais boazinha hoje? Eu não sei te responder, cara. Eu só sei que essas coisas dão certo. Foi, maluco. Ó, o pai aqui, ó, no finalzinho do bagulho. E agora eu tenho que rodar essa roleta aqui. Ou não precisa girar a roleta? Não é obrigado. É obrigado aí. Tem é o quê? GGzão, mano. Vai entrar ali, um cuidado, hein? Isso aqui é perigoso, hein? Já resolveu o problema da conta. Mandei no seu privado. Demorou cerca de um ano para poder eu conseguir recuperar, mas eu recuperei. Beleza, então, ô Caio. Suave. Vou mais tarde passar esse login pro meu filhote. Pra poder meu filhote testar, ele vai curtir. Aí depois, quando ele voltar pra casa, eu entro também aqui pra poder eu jogar aqui também. E olha lá, eu ganhei um cabelinho igual o meu. Caraca, eu sou muito sortudo, cara. E aí, pré-carregado, beleza? Falei seu vídeo, tranquilidade. Mega, um jogo bom pra poder jogar com os followers. Human Fall Flat. Mas. É. Eu já joguei aqui, cara. Eu já joguei aqui. Esse jogo não é muito legal, não. Vai por mim, cara. Não foi maneiro, não. Na época eu tinha um moderador chamado Felipe, cara. Aí, na moral, eu e Felipe era só palavrão nós dois jogando aquela porra.